Estamos aqui voltando com o Jornal do Hackeando. Se vocês gostaram da intro, não se esqueça de deixar seu like, porque a intro foi feita com muito carinho. Mentira! Bom, já voltamos aqui, vamos dar um pequeno corte e já voltamos, Fernandinha. Bora, Fernandinha. Eu sei que o salário daqui é uma merda, mas a gente tem que ir gravar essas porra. Eu sei que o salário daqui é uma merda, eu sei que é uma bosta, é uma poeta, caralho. Fudeu. Oi, chefe. Recomeçando aqui o jornal, né? Porque nada. E vamos aqui com a Fernandinha. A Fernandinha foi fazer uma entrevista lá, de porcos voando. Inacreditável. Sim, isso foi real. Não foi feito com bloco de comando, certo? Isso foi real mesmo. E vocês estão pensando que isso foi feito com bloco de comando? Estão enganados, seus filhos da mãe. Isso foi real. Isso não foi feito com bloco de comando. Tudo aqui é uma bosta, tá? Então, fiquem aí e já voltamos! Fernandinha, como esses porcos começaram a voar? HG agora é proibido, sim. A maior coisa melhor no Minecraft. Sim, o HG foi proibido. E várias pessoas acharam bom e outras não acharam. O Pedro BR está agora muito feliz. Vejam como ele está feliz. Esse foi o vídeo, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de deixar seu like, adicionar os favoritos e até o próximo vídeo, pessoal. Se vocês puderem, eita porra. Se vocês puderem, pessoal, deixe seu like, né? Eu já falei isso, não sei porque eu tô repetindo. E se vocês puderem, inscrevam no meu canal e no canal do Hackeando também. A Fernandinha não tem certo canal, porque ela meio que é só uma amiga da gente mesmo, certo?